vai y aller? Seleção de Portugal, essas palminhas. Obrigado. Pronto, né? Nos encontramos aqui perante vós. Nós vimos, né? Somos dois irmãos, Rodrigo e Teresa Maurício, e vimos trazer um pouco da nossa música e da nossa forma de tocar. Além do tempo, além de também termos vários colegas ainda para virem aqui tocar. De modo que vamos tentar chegar a todos os géneros musicais que nos pediram, mas em forma de rapsódia, para que ninguém fique triste, mas não vamos conseguir ser muito específicos naquilo que vamos fazer. Vamos deixar as palavras de lado, vamos começar a música, espero que se divirtam, e um especial agradecimento à Comissão, à Associação Cordas e Tradição, se não estou enganada, pelo convite que nos foi feito para mais uma vez aqui estarmos. Também um agradecimento muito especial ao Sr. Alberto, que mais uma vez tem feito tudo para nos acompanhar e nos trazer aqui e fazer com que tenhamos uma estadia verdadeiramente agradável. A todos os que colaboraram com a nossa vinda, não esquecendo ninguém, porque depois acaba sempre a falhar, portanto, de um modo geral, um grande obrigado, um bem-aja a todos vós e vamos deixar com música de acordeão o mais popular possível. Obrigada a todos.